Saiu. Vem a cobrança do lateral. Bola na área. Olha ali a chance. Rebote. Afasta a defesa. Agora o Pauaçu. Ronald, a batida na trave. Defendeu o goleiro também. Tá no meio de dois. Caiu. Olha a chance. Pode marcar o gol pra fora. Já é a cobrança de falta. A batida por baixo. Carimbou! Olha ali a chegada mais uma vez. A bola passa na frente. Olha a chegada mais uma vez aqui pela direita. Vem chegando mais uma vez. Ronald bateu. Que defesa! Agora trabalhando essa bola, Lucas. Deu um drible lindo. Pode bater pro gol. Defesaça do goleiro Eduardo. Perdeu a bola. Olha a chance. Pode marcar o gol. A batida. Que defesaça do Nilson. Olha o rebote. Ronald recebeu lá na frente. Pode bater pro gol. É Nilson. Ronald vacilou, perdeu a bola. O chute, a finalização na rede pelo lado de fora. Mas o chute saiu fraco do gigante. Vem o contra-ataque do Pauaçu. Pode tocar aqui do lado. Vai bater daí. Defendeu o goleiro. Ele mesmo, não é? Bate pro gol, houve desvio pra fora. Olha a bola lá na esquerda. Vem o Pauaçu. Chegou, pode bater daí. Ronald bateu. Carimbou! Por ali o Sheik ajeitou, bateu pro gol. Defende Nilson. Jogada individual, perdeu a bola. Vem o contra-ataque, pode ser fatal. Ronald pode marcar o gol, bateu. Houve desvio. Olha a chance, vai marcar o gol pra fora. Batuque, bola do lado, vai marcar o gol, a batida, defendeu Eduardo. Você que está acompanhando a nossa transmissão, se inscreva no nosso canal. Olha o chute de longe, travado na hora H. A batida vai marcar o gol. Carimbou! A bola direto. Carimbou! Jacó, olha a chance, Lucas pode marcar o gol, bateu, defendeu, a bola na trave, olha o rebote, a chance, vai marcar o gol, defendeu, ali na defesa. Olha o Noé, vai bater daí, assustando. Olha a chance, pode marcar o gol, chute, saiu fraco. Vai Lucas, bateu, carimbou. Autorizado, Ronald, bateu, carimbou. Vai Alisson, bateu, defendeu. Autorizado, Sheik, bateu, carimbou. Autorizado, Noé, cobrou, carimbou. Didi, correu, carimbou, acabou. Classificado para Pauaçu.